vejam que a batida, aí o hino parou, com aquele hino que a tribo vinha desenvolvendo, e aí agora tem toda essa questão aí, entendeu, que o pajé, entendeu, vai narrar, vai falar, vai comentar, e aí é o momento de vitória, né? Porque sempre a tribo tem um momento de vitória, que é para retomar o seu hino e o seu desenvolvimento. Sérgio, esse momento também tem algumas regras? Algum tempo determinado? Não, um tempo determinado realmente não tem. Mas ao mesmo tempo, ele não pode se alongar, até porque a tribo tem um tempo de desfile na avenida, não é? E ele tem que ser simples, sucinto, que ele mostre, entendeu, aquilo tudo que está contido ali, sabe? E outro detalhe, essa encenação, o jurado também recebe. Esse momento da encenação, nós da imprensa não chegamos a não receber, mas o jurado recebe. E aí é o momento todo, não é? Que ela é recuperada, que ela acorda, que ela sabe, entendeu, que as coisas acontecem. E o fundamental, porque aí começa a retomar, entendeu, através de um grande grito de guerra, aquilo que a tribo está propondo e que vem novamente seu hino. Ó, e a gente percebe que essa é uma batida também muito de Parintins. Se nós começarmos a perceber, entendeu? Isso aí tem muito de toada. Que toada? Nós aqui temos o hino e em Parintins tem as toadas. E se a gente for verificar, até como eles estão dançando, e o pessoal que está em casa vai perceber isso, a batida de pés, até que aqui se citava anteriormente, isso é muito de toada de Parintins. A gente gosta muito do Carnaval de Parintins aqui no Rio Grande do Sul, né, Sérgio? A gente já teve pessoas que foram para lá para conhecer. O Sérgio foi uma das pessoas que foi para lá, né, Sérgio? Não, eu não cheguei aí. Foi o Mano Brum? Mano Brum, Odir foi, Ferreira. Odir, foi uma galera daqui, todos os anos vai. E além de tudo, né, que os artistas de Parintins estão no nosso barracão também. Exatamente. E a gente teve também acadêmicos de Gravataí, né, contando um pouco dessa história de Parintins, trazendo lendas de lá. E a gente fez essa conexão, né, com profissionais que fazem, que participam lá de Parintins, do festival, né? E eles vêm para cá trabalhar nos nossos barracões e fazem trabalhos excelentes, trabalhos de escultura, trabalho de movimento dos carros. E eu acho que até em detrimento desse trabalho de indígena e dessas pessoas que eles migram de lá para cá, a gente acabou trazendo um trabalho muito bonito que foi do Acadêmico de Gravataí, a nível de fantasias, de carros alegóricos. Inclusive a escola que vem adiante, que é o Império do Sol, também já trouxe profissionais de lá para colocar, fazer as fantasias e carros alegóricos aqui em Porto Alegre. E foi uma conexão que deu muito certo, inclusive dá até hoje. Comanches vem, entendeu, com uma toada. Agora é um momento de toada, inclusive a bateria está bem aqui na nossa frente e a gente percebe isso. Uma toada muito bonita, de uma harmonia maravilhosa. Vamos ouvir essa toada então. Vontade de tocar. Vontade de tocar. Vontade de tocar. E por amor de Itaporé, Sansaraí sonhou, por vontade de Tupã, iluminado por Tupã, Itaporé a serpente abateu, Sansaraí do sonho acordou. Oh, é a TVE na cobertura do Carnaval de Porto Alegre e região metropolitana. Hoje, mostrando para você as tribos carnavalescas e depois as escolas de samba do Grupo Intermediário A. E você pode participar da nossa cobertura mandando seu comentário, a sua pergunta para hashtag CarnavalTVE no Twitter. E também pode acessar nossa página no Facebook TVE Pública RS. Jaguarema! E nosso carnaval está ao vivo através do site da TVE,
tve.com.br. A nossa história termina bem assim. O sonho de Sansaraí, o sonho de Sansaraí, ah, por assim, Curimã! Laia, laia, laraia, laraia. Canta, família comancheira! Deixa agora é cantar pra subir, né? Verdade. A bateria ainda está aqui, a tribo para na avenida, né? Porque essa encenação. E a partir daí começa a desenvolver normalmente seus filhos, até porque tem tempo de percurso a cumprir para não ser penalizado. E se percebe, todos os telespectadores, o pessoal que está na avenida, terminou aquela toada, aquela encenação, e aí retoma novamente o hino da tribo. E é só felicidade em os Comanches. Se preparando, né, para esse momento final do desfile. Se encaminhando lá para a dispersão. A escola diz, essa tribo carnavalesca histórica do Carnaval de Porto Alegre. Partiram para um duelo com gritos de guerra da caravana. Canta! Itamboré, com um golpe certeiro. 15! E também tem um contato direto, né? Entre quem está aqui desfilando na avenida e os espectadores que estão nas arquibancadas. Porque você está desfilando e vê o amigo, a tia, a mãe na... arquibancada. Esse é o calor do desfile, né? A gente ter próximo as pessoas, junto a essa conexão deles estarem muito próximos e ficar próximo da bateria também é tão importante para a bateria ter esse calor das pessoas, como das pessoas que estão assistir tão próximo assim a bateria. Então, acaba sendo um momento bem importante assim de ter as arquibancadas um pouco mais cheias, como já desde o início a gente já está tendo um público bom, graças a Deus. E eu acredito que o Comanche já saiu bem feliz aqui da apresentação, que a gente percebe até que a bateria e os integrantes da tribo já saíram aqui da apresentação muito empolgados para o final, conduzindo para o final do desfile, né? Não, e outro detalhe, né, que a gente percebe, até anos atrás, essa era uma época que a gente conseguir pena era complicadíssimo. As tribos, essa pena de espanador, entendeu? As tribos arrecadavam, vinham pessoas de fora, inclusive, sabe, com levas e levas. Hoje, as tribos já trabalham com pena falsa, já trabalham, inclusive, com plumas, entendeu? Para dar um pouco mais de qualidade. Está muito bonito o Comanche. O Comanche está fazendo um filho para ser campeão. Não, e o Comanche é uma tribo muito tradicional do Carnaval de Porto Alegre. Ela é uma tribo de comunidade, porque ela fica dentro do coração da São José. E ela já teve pessoas na frente dela, como o Jajá, que foi puxador de bambas da orgia. Tivemos Maria Helena Montier, que já vieram entoando, né, os hinos das tribos. Então, só foram pessoas que ficaram muito caracterizadas dentro da história da tribo Os Comanches. E ali a gente percebe, diante daquele carro, o casal de bailarinos que está em verde e amarelo. Eles que foram entrevistados na concentração e que também tem um bailado próprio. E falando em intérprete, esse ano, o intérprete de Os Comanches é o Maurício Magalhães. Ele que é conhecido como Arapuã. E ele tem no grupo de apoio a Eunice Lima, Nilvia Lima, Lisiane Lima, Jorge Lima, Roberto, o Anderson. O diretor de harmonia é o Vanderlei Guimarães, conhecido como Vandi. E já falamos aí, o compositor do enredo é o Eugênio Silva de Alencar, o Paraqueda. Ela seria senadora, a oferenda Ranã. E assim, Itaboré e seus guerreiros partilham para o duelo, com muitos de guerra atacarão Ranã. Itaboré,
certeiro. Abateu a serpente, a paz para os sós voltou. E assim, Itaporé e seus guerreiros partiram para o duelo. Amigos de guerra atacaram. Canta, família Comancheira!